tu toma cuidado. Se você liga seu Twitter direto no módulo de som, parabéns, você está prestes a jogar seu dinheiro no lixo. Sabe o que impede o seu Twitter de queimar? Essa pequena pecinha que muitos ignoram, que é o capacitor. Isso acontece porque o módulo manda todas as frequências juntas. O grave pesado, o médio agudo. O Twitter foi feito apenas para o agudo. E quando há ausência do capacitor na saída do amplificador, a frequência grave passa direto para o Twitter e a bobina do Twitter queima na hora. O capacitor funciona como um filtro invisível, um verdadeiro corte de grave. Ele deixa o agudo passar limpinho e bloqueia todas as frequências baixas. E essa dica de ouro não vale só para o Twitter. Sabe aquele som de porta que fica distorcendo quando solta o grave? Se você colocar o capacitor certo nele, você limpa a voz e deixa o grave pesado só para o woofer do porta-malas. E o seu som fica infinitamente mais limpo. Então economiza uma grana e não esquece do capacitor. Curtiu a dica? Já clica no coraçãozinho e segue para não queimar seu som.